bora, bora, bora. Oi. Hello, Pirulito. Por favor, aguarde uma chamada cobrada. Adada, adar, cobrar, cobrada. Adada, meu, meu, meu. Alô? Oi, Benson. Você tem algum livro do mal? Desligue o telefone! Acham que seus trotes são engraçados, hã? Acham que isso é engraçado? O que acham do meu irmão Chai? Trote aqui. Alô? Alô? Como é que é? Mordecai e Rigby, quem tá falando? De usar o telefone de casa, é isso? Quem tá falando? Acham isso engraçado? Pairulito, pode emprestar o livro? Ali embaixo daquela piscina eu já enterrei umas três. Ah, legal. Ai, ai. Fica quieto aí, senão eu te mato, viu, safado? Alô? Aqui é o Patrick. Como é que é? Eu queria mandar todo mundo tomar no cu. Elon Musk uma vez disse. É isso aí, moçada. Sabe o que que veio na minha cabeça? Porra. Na Serra do Rio. Porra. Tem mais de 100 metros. É mesmo? Sabe o que que veio na minha cabeça? Eu admiro mais a merda do que você. Meu irmão do céu. Uma puta vagabundo. Eu sei que faz tempo que essa porra existe, tá ligado? Que é o quê? Que é essa merda. Essa merda com... Caralho, coroa. Mano, puta que me pariu, cara. Sabe por que eu fico nervoso? Faz tempo já que eu fico nervoso. Agora eu tô fazendo vídeo aqui. Foda-se quem vai... Para, caralho, para! Muito tempo que vem me irritando, tá ligado, mano? Meu irmão do céu, eu não sei quem foi o Lazarento que inventou esse porra de... Caralho, cororô, e o que acontece? Tem que ficar comprando... Senta aqui. Por que eu tô nervoso agora? Isso aqui. Senta aqui. Aí tem que comprar. Senta aqui. Casa que mais tem, ó. Isso aqui é uma tomada normal, ó. Só que mais fuder é mais grossa que as outras, mano. Mais grossa que o pino, porra. Mas fuder, vocês tão maluco lá? Se quer deixar, que vídeo aqui, ó. Vai ser enviado lá pro patrocínio, em vídeo promo. Vai tomar um patrocínio, já? Fala aí. Vai lá, moleque, dropa, é só aí. Vai e sobe. Já é, minha Nazara, vai lá. Uou! Aê, moleque! Caralho! Uou, Jaraca! Caralho! Propaganda super dessas altas torres, senhores, grande variedade de entretenimento. Por exemplo, o pai gosta de uma divertida, a mãe gosta das grandes famílias. Chupa a cabeça da minha pica. E o filho da puta um programa educacional. Pular tipo de programa é chamado responda a isso. Responda a isso! Eu sou malado nisso, é o meu favorito!
Aqui. Interrompemos nossa programação para apresentar a propagação ganda eleitoral de Helena Gaganda eleitoral de Helena Haddad. Um ator negro olha pro céu com ar negro. Um índio negro, catarinense negro, japonesa negro. Número, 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 número negro. Esqueça tudo que eu roubei, mas não esqueça. Puta, pariu! Nunca vimos, nunca veremos. Mas antes vamos ouvir um homem que pensa falar sobre fome. Ah, eu não. Hurra, caralho! Finalmente o novo dentifrício! E antes de conquistar o pano, ouça tenda. Acabe com o que der, acabe com as suas noites de insônia com o Sacarrola, o amigão do sono. Para suas melhores noites de sono, saque o Sacarrola. Que durma como um neném. Acorde, cara. Prepare já o papel e a caneta para o mundo inteiro. Senhoras e senhores, por assim. Bem-vindos a Mamazonindos, a Zonindolilolilolilolilolilolili. Era uma velhinha chamada Conde Caxixa. Ela adorava passar as árvores no caralho. E quando passeava na flora. Adoro destruir ursinhos. Olá, meu. Puta merda. Esse programa aqui tá uma porra. Ô sua Mônica do caralho, vou te deitar na porrada se eu voltar aí, hein? Vai tomar no cu, filha da puta! Sim. Olá, meu nome é Conde Cachaça e eu vim aqui destruir meus bons amigos, os três flaminhos. Ah, que pênis. E Juruji? Quem é que eu vou comer, meu Deus? Bom, você pode me responder. Às vezes, eu perco a calcinha. Oh, que maravilha! Então eu vou comer todos os coelhos e dizer quantos coelhos tá. Ah, eu agradeceria muito! Pessoal, saio para serem comidos! Oh, que bom! Ai. Um lindo coelhinho fofinho! Dezenove coelhinhos com você, mamãe coelha! São 20 cobertos! Espero que você não perca o nosso próximo programa, onde apresentará Conde Babá e os 40 ladrões. Até a próxima, eu sou Conde Vos Intro. Caralho, uma puta. Bata uma porra dessa. Seu moleque, filho de uma puta. Vagaraga.